Jesus está comigo. O nome de Jesus tem poder, tem poder. Muito. O nome de Jesus tem poder, faz a inferno estremecer. Tá bom que nada disso acontecer, que eu morro, eu sou com ele, né? Não sou preocupada. The anticipation is really the best part. It's nice. Yeah. This is really nice. This is what birds feel like. Maybe. Maybe without all the up and down. Yeah, yeah, yeah. Maybe something like that, you know. This must be the most boring video. Yep. That was nice. This is really dumb. Now I'm judging every single one. I think we might just be like too into the roller coaster thing, you know what I mean? That's what I'm saying. I thought it was like a month long. It didn't go out. Foi muito de boa. Foi legal. Foi bonito lá em cima. É, a vista é legal. Recomendo. Não. O medo é só antes. É, a antecipação que é a pior parte. Muito de boa. Isso aqui vai ser o pior vídeo pra postar no TikTok. TikTok não vai gostar. Deve ter fingido, sabe? Ah, é bem por aí mesmo. Vamos ver se posso soltar, não quero fazer antes que eu posso. Não quero soltar antes que eu puder. Not bad at all. I'm about to your seatbelt.